Palio Fire aqui, ó. Barulho como se fosse dentro do motor. Palio Fire 1.0 2005. Bomba d'água aparentemente nova, né? Aparentemente nova. Só com uma mancha aqui, né? Uma mancha aqui, ó, no respiro, tá vendo? Como se tivesse estourado o selo dentro dela. E olha o barulho aqui, ó. Barulho no eixo da bomba d'água. É o barulho que o cliente está ouvindo aí, né? Aparentemente dentro do motor. Beleza? Bomba d'água. Tá filmando. Olha a bomba. Barulho que o cliente estava ouvindo. Barulho doido. Esse barulho. E tava refletindo dentro do motor. E aparentemente a bomba tá nova. Aparentemente, ó, bonitinha. Se olhar por fora assim, né? Beleza? A bomba não é velha não.